Mas, Benja, pelo menos... O que está acontecendo no futebol? Comemora a posse de bola, intensidade. Posse de bola... O Corinthians não ganha. Posse de bola, você pode mensurar a intensidade, você tem alguns mecanismos, mas nada convence. E, de fato, o Corinthians não tem convencido há muito tempo. O Corinthians está naquela fase que, se vê o Bayern de Munique jogar contra o Corinthians, é 0-0. Porque o Corinthians está tão ruim que ele está contaminando o adversário. Os jogos do Corinthians ficam ruins. Mesmo o time que joga bem, bacana, como o Atlético, não consegue jogar tudo. Mas o Atlético jogou. Tá louco, se jogar Corinthians e Bayern de Munique olha hoje, esse lance, meu eu Deus. Eu me mudo pra China, velho, pra não ver isso. Não, muda pra Munique mesmo, melhor. Pô, tá de brincadeira, o time do Corinthians tá horroroso. O time do Corinthians, bem. O Corinthians hoje é o time mais broxa do futebol brasileiro. Bonito. O time do Corinthians parece hoje um leão capado. É grande, é imponente, mas morde fofo. Como é que você sabe disso no mundo animal? Basta você ver o time do Corinthians jogando. Não, o Corinthians sim, mas o leão capado, como é que você sabe? Sabe aquele zoológico que você vai pra tirar foto com o leão? Não, nunca fiz isso. Aí você entra na jaula do leão, você passa a mão na juba do leão. Não, também não. É o Corinthians. O Corinthians é feito de trouxa dentro da sua própria arena. Ah. O Corinthians hoje é um time broxa, Benjamin. Mas é verdade, gente. É um termo que pode talvez espantar o telespectador, mas não espanta não. Nada mais espanta o telespectador.